Olá, boa tarde. Estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer está em visita hoje ao Nordeste. Mais cedo, em Campina Grande, na Paraíba, ele assinou obras de ampliação da BR-230. Os investimentos chegam a 255 milhões de reais e a obra vai beneficiar mais de um milhão de pessoas. Serão construídos 13 viadutos, 14 passarelas e 25 quilômetros de terceira faixa que vão ajudar a melhorar o trânsito na região. Durante o discurso, o presidente Temer destacou os empregos gerados na construção civil, especialmente em rodovias e no programa Minha Casa Minha Vida. Por meio da atividade do governo federal, nós estamos combatendo o desemprego. Porque quando conclui esta obra, disseram: haverá desempregados que logo serão empregados em outras obras do governo federal. Nós vamos trabalhar muito nessa direção. Nós estamos começando a melhorar um pouco a economia. E um dos setores que mais melhora a economia é precisamente a área da construção civil, Fernando. Porque a área da construção civil é de emprego rápido, de emprego imediato. Por isso que quando o, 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 o Bruno anuncia 600 mil novas casas Neste ano já está no orçamento, nós estamos pensando em duas coisas. Primeiro, dar casa para quem tem dificuldades financeiras. Segundo, incentivar o emprego. Ainda em Campina Grande, o presidente Michel Temer disse que as obras de transposição do Rio São Francisco pertencem ao povo brasileiro e nordestino, já que são feitas com o dinheiro do pagamento de impostos. O ato de maior significação. De maior força, de maior relevância, de maior interesse do povo paraibano, do povo de Campina Grande, do povo de vários estados do Nordeste, é exatamente a transposição do rio e as águas que estão chegando hoje no estado da Paraíba. Nós envidamos, como vocês puderam perceber, Muitos esforços nesses poucos meses de governo para que pudéssemos chegar a este ponto. Mas eu não quero a paternidade dessa obra. Ninguém pode tê-la. A paternidade é do povo brasileiro e do povo nordestino. E de Campina Grande, o presidente Temer seguiu para o município de Sertânia, em Pernambuco. Onde participou da cerimônia de abertura da comporta do reservatório de Campos. Na sequência, Temer segue para Monteiro, na Paraíba também, e acompanha a chegada das águas da transposição do rio São Francisco. O repórter João Pedro Neto já está em Monteiro, na Paraíba, e traz os detalhes para a gente. Para chegar até aqui à cidade de Monteiro, as águas da integração do Rio São Francisco, elas percorreram 217 quilômetros desde o ponto de captação no Rio São Francisco. Através de estruturas e canais, isso no eixo leste do projeto de integração, que é um dos dois eixos uh, do projeto. Né? Esse é o grande assunto aqui da cidade, a chegada das águas. A gente pode ver aqui muita gente já está por aqui, já veio conferir de perto, é, quer acompanhar esse momento histórico, a chegada das águas do Rio São Francisco aqui a Paraíba. Então, por volta aí das três horas da tarde, o presidente Michel Temer vai acionar o mecanismo que abre as comportas. Da, do, do projeto de integração aqui em Monteiro, na Paraíba. É momento histórico e os moradores do município de Monteiro, na Paraíba, comemoram a chegada da água na região, que deve atrair investimentos e modernizar a agricultura. A chegada da água ao município de Monteiro, na Paraíba, faz parte do programa de revitalização do Rio São Francisco e vai mudar a realidade local. O agricultor José Carlos da Silva está ansioso. Ele afirma que as obras vão beneficiar também as futuras gerações. Os meus filhos, o futuramente, meus netos, vão presenciar essa obra aqui. Com a chegada das águas, vai, a gente vai acreditar que vai vir mais indústria, vai vir mais serviço para a população. Para a prefeita da cidade, as obras que garantem o abastecimento de água vão levar desenvolvimento à região do Cariri, no semiárido nordestino. Sem dúvidas, é, garantirá o benefício necessário para que a geração de emprego e renda da nossa cidade aumente, para que indústrias e empresas venham a se instalar na nossa cidade, isso também aumentando a oferta dessa, dessa demanda de emprego e, claro, tornando uma cidade mais rica. Uma cidade mais é, frutífera, poder, poderemos dizer assim, onde os agricultores também, com certeza, garantirão seu sustento com a questão da agropecuária, com a questão da caprinocultura, que é o nosso forte. E começou hoje o saque das contas inativas do FGTS. Até as 11 horas da manhã, 700 mil pessoas tiveram acesso ao dinheiro, o que representa 300 milhões de reais. Nossa equipe foi até uma das agências da Caixa Econômica Federal aqui em Brasília para ver como foi esse primeiro dia. Hoje o dia começou bem para o Elvis. Acordei bem cedo hoje, né? Base de 5h15 mais ou menos, né? Está com uma boa expectativa para o dia ser, ser maravilhoso hoje com essa notícia boa. A felicidade do vigilante tem um motivo. Ele está entre os trabalhadores que já podem sacar o FGTS de contas inativas. O atendimento foi rápido e o dinheiro já tem destino certo. Tá vindo um menino, um filho aí agora, né, o segundo, né? E já ajuda também para comprar as coisas, né? E aí vai ajudar bastante esse lançamento. Até às 8h45 da manhã desta sexta-feira, cerca de 400 mil pessoas já haviam sacado o FGTS de contas inativas. De acordo com a Caixa Econômica Federal, a expectativa é de que os saques dos beneficiários nascidos nos meses de janeiro e fevereiro sejam de quase 7 bilhões de reais e atendam cerca de 5 milhões de trabalhadores. Pode fazer o saque quem tem contratos de trabalho encerrados até 31 de dezembro dezembro de 2015, valores até R$ 1.500 podem ser sacados no autoatendimento somente com a senha. Para valores de até R$ 3.000, o saque pode ser feito com o cartão do cidadão e a senha no autoatendimento em lotéricas e correspondentes Caixa. Acima de R$ reais, os saques devem ser feitos nas agências do banco. O trabalhador que é correntista da Caixa vai receber automaticamente o crédito no primeiro dia em que o dinheiro estará disponível. A Caixa é, já está atendendo os trabalhadores com duas horas de antecedência, abrindo suas agências duas horas de antecedência em todo o Brasil. Né? Amanhã, sábado, a Caixa vai abrir de nove. Às 15 horas, mais de 1.800 agências estarão abertas. O trabalhador pode consultar o site da Caixa, que ele vai saber quais são as agências que estão abertas. Por isso, não precisa ter correria. A Caixa vai abrir inclusive, na segunda e na terça-feira. A Caixa também vai abrir duas horas mais cedo. O pagamento de cerca de 50 milhões de contas inativas seguirá um calendário específico, conforme o mês de aniversário do trabalhador. Vamos ver então como ficam as datas para saque. Neste primeiro lote, pode sacar o benefício quem nasceu nos meses de janeiro e fevereiro. A partir de 10 de abril será a vez dos trabalhadores nascidos em março, abril e maio. Em 12 de maio, chega a vez de quem faz aniversário nos meses de junho, julho e agosto. Em 16 de junho começa o período destinado aos trabalhadores nascidos em setembro, outubro e novembro. Em 14 de julho poderão fazer o saque os aniversariantes do mês de dezembro. Nós ficamos por aqui e voltamos às quatro da tarde na próxima edição do Repórter NBR.